A JHT Studio. Estamos aqui, eu e o João Carlos Marciano, para mais uma aventura. Dessa vez, aqui. Beyond Graffiti. Dupla de dois aí, caralho! Manda pra caramba, mano. Tinta no olho? É, tá bem passado, velho. Parece que eu... É foda, né? Dá mais uma rola aí. Chegamos ao final. Já era, moleque. Já era. Agora eu tô no lugar ali que só eu e o céu. Ah, eu sei também. Yogi, this is M. Terminou, acabou, já era. Então o próximo foi o que eu tinha que fazer do lado.
Vocês pensaram que eu ia ficar dessa vez sem falar? João Carlos Marciano. Também, ó. Os dois. Vai Corinthians? É, sabe, vai Palmeiras. Vai Corinthians. Pelo menos alguém salvou, né? E aí, o que vocês acharam do bagulho? Desenha demais, mano. Legal, mano. Ficou bom, né? Da hora, da hora. Cara, é foda. Fodinha, foda era o pai dele, né? Fez essa tranqueira. Vai borrar tudo a merda. Fala mesmo. Memo? Você podia ter cortado e pintado uma coisa. Ah, é que a gente não sabia se podia realmente fazer isso. É, e aí quando tirar vai perder, né? Mas parabéns. Não, mas eu venho aí depois e retoco, se for o caso. É. Opa, rapidinho. Bonito. Acabou. Parabéns, hein? Obrigado. Da hora mesmo. Acabou. Ele já vendeu? Alô? Acabou.